mostrou hoje, rapaziada. Oi, acompanha aí. Para fala pro nós, rapaziada. Agora. Mano, tem os moletons também que a gente tá recebendo já a coleção de inverno dos caras. Moletons são mais suaves, né? Vou colar e passar um tempo fora e tal lá. Quente, né? Tem uns shorts aqui também, ó, que você tava falando de shorts. Uhum. Aí tem vários modelos de shorts, mano. Cidade, esse aqui da hora que ele é refletível, mano, esse morado. Esse aqui é da hora. Esse aí, meu pai? Esse é um G. Ó, esse desse aqui. Aí, ó, esse aqui na mesma pegada, só que prata. Aham. Mais da hora. Outro mais tem, eu só uso Havaiana, tá ligado? Só uso tênis mas... aqui mesmo. Mano, tem uns basicão da Hugo Boss, parceiro, que tá sendo bem esses assim, ó. Nossa, aqui é bonito, hein? Ele é bonito pra caramba, mano. Da hora o solado dele mais alto também, dá um destaque, mano. Nossa, esse tênis aqui nunca tinha visto, não. Esse aqui é monstro. Esse é lançamento, a coleção nova também que a gente recebeu, mano. Nossa, diferente, não tem tanto tempo. Você tem que ter 40? Deixa eu confirmar pra você. Você é do time dos moleques também? Aham, da Loja, tá ligado? Da Loja. Sei, sim. Quem tá no time lá? Tá o Next, o Tuzin, o Jones e o Luca. E você faz as lives também, tudo bem? Meu time vai entrar hoje. Não sei se esse vídeo vai sair hoje, mas meu time vai entrar hoje na Loja. Vai? Vai entrar hoje. E aí como é que é? Aí você faz o mesmo esquema dos caras, live todo dia? É, live todo dia e jogar, tá ligado? Só live. Aí mano, às vezes eu vou gravar, mas o foco mesmo é live, tá ligado? O bagulho é trampo pra caramba, o pessoal acha que é fácil, mano. Nossa, ele é muito louco, velho, que nem aquele lá, né? Só que ele é pesado, louco. É o mesmo modelo. E veste bem pra caramba, tipo assim, a calça do jeito que você tá, mano, é justa, mano, fica louco. Deixa eu esquecer essa camisa. Manga longa, você usa? Usa, né? Isso aqui é louco também, hein? Essa é uma edição especial que os caras fez, tá ligado? É do tigre, que significa lá o bagulho da no chinês, tá ligado? Da hora também, skin. Tá na onda o Hugo, hein? E aí, só tá todo mundo geral usando o Hugo agora. É, né? Na Lacoste agora. Tá pessoal, tá tudo indo pra Hugo esse ano, mano. É porque lá Lacoste, tipo, deu uma... querendo no ano passado, todo mundo só usava Lacoste, né? A pessoa tá dando uma mudada agora. Mas o Hugo é da hora, velho. O pano é da hora demais. Da hora o tecido, né, mano? E a durabilidade também é fodida, mano. Dura pra caramba os peixes. Aquele kit que eu tinha, mano, é porque tá comigo. Aquele que eu te falei que eu peguei aqui. Você mostrou. Tô louco. Pesado. Tô louco. Que veste bem e combina com tudo, né, mano? Vem umas Lacoste, né? Vem umas Lacoste. As Diesel você tem camisa básica também, né? Diesel? Uhum. Tem, mano. As basiquinhas? Você viu lá a trollagem? Vi. A melhor trollagem que ficou até hoje foi do... Nossa, mano, tô louco, velho. Tô louco. Foi com o Donas, eu acho, tá ligado? Acho que alguém pegou a moto dele, o carro, tá ligado? A moto dele, subiu com a moto dele. Aham, foi melhor, velho. Mano, ali foi ninja. Você viu? Eu esperei ele sair do carro, peguei o bagulho. Ficou em choque, menino. Ó, essa aqui. Nossa, esse tá muito louco. Exato. Conta assim, olha essa aqui. Ó, na costa a gente tem polo aqui. E os modelos de camiseta. Tem? Essa aí. Deixa eu ver o moletom também. Nossa, esse moletom aqui é louco, hein? Esse a gente recebeu hoje, mano. Esse moletom aqui é louco. Quer ir provar do ar, pai? Pode ser. Esse blusa aqui é muito louco também. Com bala, hein? Louco, né? E da hora com. Ficou certinho no pé, né? Confortável pra pó também. Aí, o João encostou com nós. Colei hoje, hein? Esqueci. Aí, tô fazendo o look do homem. Esse aqui é o primeiro, né, pai? Ó, só o primeiro. Camisetinha da Diesel. Olha o tênis. Tênis da Hugo Boss. É. Nossa, muito louco esse da Diesel também, hein? Esse aqui é TP? Essa é P, pai. Ele trouxe pra você ver essa daí. Fala. Ok, nota 10. Ah, tá vindo, né? Tudo é nota 10. Sim. Esse blusa é muito louco, esse blusa aqui já é minha. Os da Diesel eu pego. Vamos lá. 40. Os caras mais curtos aí, hein? A cor é pesada. Aí, se liga, rapaziada. Esse boot aqui.
Aff, esse tá louco, hein? Nervoso, né? Confortável. Essa cor de giz aí é muito louco, mano. Pra vocês aí. Tem um tênis diferenciado, né? Da hora que ele veste bem, né, mano? Nossa, que vai, mano. Oi, seu time é. É uma rivalidade, né? Contra o time dos caras lá do. Do Flux, tá ligado? É. Sempre tem, antes era Penha, agora é. Do Flux, tá? É tipo Palmeiras e Corinthians? Bagulho é guerra, tá ligado? Sempre não dá. É se mata, mano. Torcida se mata. Torcida. Se mata. E quem que é melhor dos times? Quem que é melhor dos dois? A Joela aí. Nossa, mas esse vai, hein? Nossa, muito louco esse. Fala. Tu não tem, assim. Aí, tem já combinou com essa camisa aí, né? Que é assim. Tá, isso tá muito louco. Ah, eu tenho com a Paulo lançamento aqui, mano. Paulo, sim. Certeza exclusiva. Mano, eu tô pensando em montar o time da loja do Free Fire. Você acha que vira? Vira, o Black só aqui, então joga. Última vez que eu vim aqui, os moleques tiraram. Ele ali joga. Os moleques jogam, veio o Jordan. Como é que funciona? Tipo, você tem, começa numa série e vai subindo? É, se tipo, jogar no celular, tá ligado? Tem a série C, B e A, tipo um futebol mesmo, tá ligado? O cara falou que uma vaga no, na série A é 1 milhão, né? É, tá ligado? Série B é uns 300 mil por aí. Série A que é mais caro. Porque série A é paga, tá ligado? Pra jogar. Tipo, os times são pagos pela Garena, tá ligado? Ah. Se ficar se mantendo. Quanto que os caras pagam? Não sei, não tem o valor, mas sei que é pago, tá ligado? Sei que ela recebe. Mas é mó treta, só o cara que joga muito, né? Os caras têm que jogar, né? Os caras jogam pra caramba, né? Tem que, tipo, ir a uma organização, né? Tem que ter técnico, tudo, tem, né? Tem psicólogo, tem tudo, bagulho. Virou pico futebol, mano. Tudo, tem tudo, tem tudo. Caralho, que foda. Tem que pisar ali em breve, hein? O time da Dadu é preconceito. Esquece. Foda, rapaz. Você vem aqui, mas não para de ver os bagulho e vai só pegando, mano. É isso. É isso. Ó, tem as carteirinhas da Voz, tem as da Tome aqui. Lacoste. Vai ser na carteira, rapaz. Joga futebol também? Jogo nada, só tem a passada. Olha isso aqui, rapaz. Isso aí já é, né? Olha esse aqui. Essa aí tá 499, irmão. Esse aqui tem preto? Não, só muito. Mano, só essa cor. Preto. Ah, preto eu tenho assim, ó. Então, outro modelo, tá ligado? Esse aqui tá quanto? Essa pretinha tá 370, mano. Vou pegar essa aqui também. Na carteira. Já era. É isso aí, rapaziada, tá ligado? Mais um videozinho no canal. Se inscreve, rapaziada, dá essa moral pra nós. Deixa um like, mano. É tão fácil, só clicar no likezinho aqui, se inscrever, dá essa moral pra nós. Tá ligado? Todo dia tá tendo conteúdo brabo pra vocês. Hoje encostamos aí meu parceiro do Free Fire, o Monstro. Tá ligado, rapaziada? Se você curtiu, já compartilha esse vídeo aqui. Segue meu Instagram novo lá, família. Meu Instagram, infelizmente, caiu. Os caras tá de perrecagem comigo. Segue meu Instagram novo aqui, ó, Bruno Vinícius Conceito. Underline Conceito. E é nóis, vamos que vamos. Segue Tatuapé Conceito também, Instagram. Rumo a 2 milhões. E é nóis, vamos que vamos. Quebrada venceu. Pum.